Salve galerinha, eu sou o Dan Silva e você está no meu canal de humor. Se você é novo aqui no canal, inscreva-se e ative o sininho de notificações. E bora pro vídeo! Vixe, olha quem tá ali, aquela vizinha. Vou nem dar trela pra ela, que essa vizinha é danada. Safada, vive mexendo com cabo. Não, vou passar na minha calado. Ainda eu pego esse vizinho gostoso. Oi, amor. Cheguei. Ó, essa vizinha tá aí na frente. Não sei porquê, mas eu não vou com a cara dela, viu? Pensa, não gosto dessa vizinha, não. Oxe, amor. E por que tu não gosta dela? Não sei, amor. Não fui com a cara dessa vizinha, sabe? No meu santo não bateu com ela, essa vizinha, não. Pelo amor de Deus. Ai, Jesus. Enfim, mudando de assunto. Tava precisando ir no salão. Ué? E por que não vai pro salão? Tô sem grana. Ah, tá sem dinheiro? Tem como, não sei. E tu tá pensando de quanto? Paz, 300 reais. 300 reais? É. Ih, amor, pois deu águia pra tu, isso. Eu tô liso. Tô mais liso que sabonete, viu? Tem dinheiro, não. Mas vem cá, tu recebe quando? Eu vou receber dia 5. Mas hoje é dia 5. Não, é dia 5 do mês que vem, porque o que tinha que receber hoje, eu já paguei as contas, como fui pagar agora, fui pagar cartão, fui pagar água, luz, a internet, acabou tudo, amor. Acabou tudo, tem mais não. E agora? Ah, amor, o jeito agora é você se contentar e esperar pro mês que vem. Aí eu vou e guardo aí um dinheirinho aí pra você ir lá pro salão fazer as coisas. Nada disso. Eu vou arrumar esse dinheiro. E tu vai arrumar como? Eu vou dar meu jeito. E olá, hein, mulher? Cuidado, viu? Negócio de vou dar meu jeito. Vê lá, hein? Não quero ver você se prostituir, não, viu? Toma cuidado com essas coisas aí. Sei não, viu? Dá meu jeito. Tô até com medo dessas coisas. Oi, Belinha. Oi, amiga. Mulher, eu tava querendo arrumar 300 reais. Tu tem? Ô, amiga, queria eu ter esses 300 conto. Poxa, amiga, eu faria tudo pra poder conseguir esses 300 reais. Sério, amiga? Tudo? Sim. Eu te presto esse dinheiro, mas só com uma condição. Que condição, amiga? Se você deixar eu dar uma brincadinha com seu marido. Como é a história? Você mesmo falou que ele tem uma pegada muito forte. Olha, eu não esperava isso de você, não. Mas realmente esse brinco tem aquela pegada, né? Então, amiga... Eu te dou os 300 reais só pra eu dar uma brincadinha com ele. Só vou aceitar porque eu realmente tô precisando. Faz o Pix aí pra mim, então. Opa, só se for agora. Pronto, amiga, já fiz. Pronto, chego aqui já. Ó, daqui a 10 minutinhos você passa lá em casa e eu dou aquela preparada, Severino. É agora que eu pego o Severino. Ele não me escapa. Severino, se ajeite, que daqui a pouco a vizinha tá chegando aqui. A vizinha daí do lado, a Belinha? É. Pra que tu chamou ela aqui, amor? Tu não sabe que eu não gosto dessa vizinha. Não. Olha, sei pra que tu chamou ela, não. Eu arrumei os 300 reais, mas só com uma condição. Que condição? É, a vizinha pediu pra dar uma brincadinha com você. Como é que é? É, e eu deixei. Tu vendeu meu próprio corpo pra vizinha aí por conta de 300 reais? Amor, mas é preciso, por favor, você me ama. Eu amo, mas como é que tu faz uma coisa dessa, me vender pra essa, tu sabe que eu não gosto dessa vizinha. Eu aí tu sei, vai e faz uma coisa... Sim, mas por favor, faça isso por mim. Olha, eu vou fazer, viu? Vou fazer porque eu amo você, tá? Eu vou fazer sacrifício por você porque você tá precisando desses 300. Mas isso não é coisa que se faça, não. Tá bom, amor, mas vender, só meu... hoje. É só hoje. Isso não se repita mais não, hein? Que eu não quero não... Amor, tu vai fazer... Dá uns pega na vizinha, amor. Por 300 reais, amor. Eu preciso, né? Tá. Só dessa vez, tá? Mas não faça mais isso, não. Não faça mais isso, não. Porque eu não gosto dessas coisas, não. Mas eu vou fazer esse sacrifício por você. Fique sabendo que eu não gostei nada disso, viu? Depois a gente vai ter uma conversa séria. Quando é que ela vem? Daqui a pouco. Ela já tá vindo aí? Já. Oh, baby, now let me warm you up. Baby, please, let me love you much. Come on, come on with me, baby. Deixa no claro, viu? Não capriche, não. Não, amor, vou fazer só o básico mesmo, só o basiquinho. Ela chegou, vou lá.
Mulher me mete em cada coisa, rapaz. Pense. Oi, amiga. Oi, amiga. Ele tá lá te esperando já, viu? Pode ir. Obrigada. Bora, Severino. Ela tá te esperando lá no quarto. Eu não quero, não, amor. Vá logo. Tu tem certeza? Severino, você vai agora ou você vai agora. Vá. Tem que dar um brincadinho com... Passa. De quem eu tô falando? O que eu tô querendo é uma brincadeirinha com essa danadinha. O que eu tô querendo é uma brincadeirinha com essa danadinha. Obrigada, amiga. Foi um ótimo investimento. Mulher, viu? Eu que agradeço. Foi ótimo fazer negócio com você, viu? Obrigada. Tchau. Tchau. O que foi, Severino? Tá tudo bem? Hã? Não, eu tô bem, tô bem. Tô um pouquinho cansado, mas eu tô bem. Olha, obrigada por você ser um ótimo marido, viu? Eu vou me arrumar aqui pro salão agora. Tchau. Tá bom, amor. O que é que eu não faço por você, amor? Sacrifício desse, rapaz. Tá vendo aí? Pra você ver como minha vida é difícil, rapaz. Eita, como eu sofro, rapaz. Sabe de nada, inocente. Vendo meu corpo. Engraçado. Obrigada. Gravando. Calma. Vai. Gravando. Se prepara, vamos ajeitar. Cadê a... Cadê a porta? Eu tava esperando bater na porta. Não, eu esqueci. Eu me empolguei aqui. Levantar, né? Não, dá pra continuar. E acabou o nosso vídeo. Não esqueça de deixar o seu like, o seu comentário e de compartilhar esse vídeo pra dar aquela força no canal. Um forte abraço e até o próximo vídeo.